nascida no berço evangélico, com o nome Patrícia, onde seu pai e sua mãe eram pastores da igreja em que ela congregava. Um certo dia, Patrícia discutiu com seus pais, porque eles não a deixaram ir à balada com suas amigas. Me droguei, desespeguei a minha mãe,
fazer algo por eles. Então Patrícia vai até onde estão os drogados para falar de Jesus. Olha só, galera, eu vou a filha do pastor. Vem fazer o que aqui? Vamos passear? Não, eu vim falar do amor de Jesus para vocês. Que Jesus? Eu não preciso de Jesus. Jesus é quem morou na cruz do Calvário, no meu e no seu lugar. É, Deus. A gente tem quanto tempo com todos vocês? Vou te falar uma real. As pessoas passam por mim, só falta cuspir na minha cara, dizendo, olha lá o vagabundo, que não trabalha, nem me oferece uma ajuda, nem me pergunta se estou bem. Eu não faço mal para essas pessoas. Eu faço mal a mim mesmo, consumindo essa droga imunda. Você foi a primeira pessoa a falar de Jesus para mim. Eita Deus, olha aí. Como é, Jesus? Para ter o perdão. É graça, desperta nessa noite. Eu sou. Ele é o nosso Deus. Basta você dobrar os seus joelhos e se arrepender dos seus pecados. Venham, vocês também venham aqui. Senhor, perdoe as escolhas erradas que fiz. Sim, eu escolho Deus. Desceu do céu.